Fala, rapaziada do canal, beleza? Então, rapaziada, voltamos aí, né? Depois de um tempinho sem estar postando vídeo aí pra vocês, né? Pela correria, né? Com o meu projeto lá do meu novo aquário, com a pandemia também. A gente também voltou a trabalhar e agora voltamos também a dar uma parada, né? Porque aqui em Friburgo entramos na bandeira vermelha de novo, né? O pessoal não tá respeitando, né? Então também vou pedir para vocês aí tá ficando em casa, né? E aproveitando, tá assistindo nossos vídeos, dando curtida, né? Pra tá cada dia crescendo mais aí. Beleza, rapaziada? Então, antes do vídeo, eu vou pedir para vocês tá comentando, né? Compartilhando. E ajudar, né? A gente crescer a cada dia mais pra gente tá trazendo conteúdos novos para vocês aí. Vou pedir desculpa por a gente ter parado um tempo aí, né? Sem vídeo, mas agora a gente vai voltar. Beleza, rapaziada? E fique com o vídeo aí, que o vídeo hoje é com o Gustavo. Atualização, né, do aquário do Gustavo. E tem surpresa aí pra vocês, rapaziada. Ó, muito top ficou o aquário dele. Valeu, rapaziada? Então, vambora pro vídeo. E aí, rapaziada do canal, sentiram falta, né? A Gia Aquarismo retornando às produções dos vídeos novamente. Então, galera, hoje o Dani tá chegando aqui pra gente tá filmando nossa modificação, né? Como a gente já vem falando, insistindo na tela, que tá sempre fazendo algumas alterações, né? Dessa vez eu fiz duas alterações nesse período de pandemia, né? Que a gente não tá podendo trabalhar, então a gente acaba inventando moda, né? A gente vai estar mostrando para vocês aí, galera, as novas atualizações do aquário Agir Aquarismo. Vambora! Aí, galera, olha a novidade aí. Novidade é essa aí, galera. Substrato, terracota. Olha que maneiro. Então, rapaziada, vou pedir o Gustavo para estar tirando um pouquinho a máscara aqui, né? Para estar falando melhor, né? Para não abafar muito o som para vocês aí. E vou estar pedindo ele aí para estar falando sobre a terracota, né? Alguns peixes que ele botou diferente e o novo Samp. Então, galera, vou tirar a máscara porque o certo é a gente usar a máscara. Mas como vocês estão percebendo, o som atrapalha um pouquinho. Isso aí. E eu e antes aqui combinamos de manter uma distância segura um do outro. Independente de qualquer coisa, a gente tem que se precaver. É. Aproveitando que hoje é dia dos amigos, tem que proteger os amigos. A máscara não é só para a nossa proteção, mas também para os nossos amigos. Então, galera, o Gadi mostrou aí, eu coloquei substrato terracota, são 50 quilos de terracota aproximadamente, né? Também refiz o meu Samp todinho, desmontei o antigo, coloquei um Samp novo, né? Ainda tá para entrar mais mídias, né? Tem que falar a verdade, que a gente está atualmente com 45 litros de mídia. Né, e com espaço para entrar mais um pouquinho. Eu vou estar abrindo aqui antes, para você pegar um pouquinho da, né, parte de inferior, né? É. Aí, rapaziada, o novo Samp aí ficou muito maneiro, né? Feito pelo nosso amigo Carran, né? Lá da DAC, né, Gustavo? O Antônio lá da DAC e o Marco Antônio também, que deu um apoio lá. Né? Então a gente deixou um espaço reservado para colocar um pouquinho mais de mídia. Tem a engorda número 1 aqui. Né, que eu deixei uma surpresinha, né, um projeto novo. A gente novo. Não pode nem mostrar, só passamos a câmera rápido. Um projeto de fauna nova. Isso. Né, é, essa aqui é a segunda parte do... Né, eu tenho uma outra filtrada de carvão, zeolita ali e tal. Tem um pouquinho de carvão, que a gente colocou o carvão hoje. Ó. Não sei se vai dar para pegar direitinho aí. Deixa eu tirar essa redinha. Aqui, ó. Eu coloquei o carvão, colocamos o carvão hoje. Aí sempre solta essas... Faz aquela famosa cagada no aquário, né? Solta umas, tipo uma... Um pó, né? É, um pozinho, né? Mas com a filtragem, né? Uma filtragem muito boa, rapaziada. Excelente, excelente mesmo. O Antônio trabalha muito bem, né? Então, rapaziada, o aquário dele batendo assim, esse pozinho aí, né, Gustavo? Com a próxima TPA aí já vai... Faz uma limpeza aí, já tá vai estar eliminando isso. Isso aí. Então, e falar um pouquinho dessa terracota... Assim, a gente, na dúvida, a gente ficou com medo de alterar um pouco o pH, alguma das taxas do aquário. E não, galera, eu coloquei, claro, fizemos o teste antes, né? Colocamos, ficou uma semana uma vasilha à parte fazendo o teste.
Não alterou em nada o pH está batendo 6,8. Não alterou em nada, tá, a amônia está tudo zeradinho, graças a Deus. Os peixes estão aí, ó. Vocês podem ver que eles estão saudáveis, né? E mexeu muito assim, tem alguns peixes que mudam o tom, né, da cor, né? Dependendo, né? Eles mimetizam o substrato, então olha a aruanã, um detalhe da aruanã, olha como ela já está puxando para o vermelho, né? Realça muito a cor dos Oscars, é. Os severos. Eles falam que não muda, né? Mas muda muito. Ah, tem não. Peixe que puxa muito a coloração, é. Dependendo da, do substrato. Mimetismo ilegal, ó. Sem contar que ó, muito maneiro. O xodó daqui de casa se amarra, né? O Teobaldo se amarra. O Teobaldo é a nossa motora. Olha a coloração desse Queen Terror. Muito top. Olha o tanque de guerra lá. Muito esse, maneiro o cambotá. Esse é. Ele gosta. Aí, um severo green aí. Muito top, né, rapaziada? Então, rapaziada, espero que vocês gostem do vídeo, né? Né, Gustavo? Curte, compartilha. Isso. Curte, compartilha. Novamente, comenta, né? Sugestões. Porque sugestões pra gente é muito legal, né? Que a gente cada dia tá aprendendo com vocês, né? Um pouquinho também, né? É uma troca, né? De conhecimento, né? Isso aí, o que a gente sabe, a gente tenta passar para vocês e a gente aprende com vocês também. Isso aí, a famosa, né? Escola da vida. Isso aí. Então, rapaziada, agora também no finalzinho agora do vídeo, a gente vai estar mandando a mensagem do Dia dos Amigos para vocês, né? E obrigado por assistir o vídeo até agora. Valeu, rapaziada. E até a próxima. Fica com a gente. E aí, rapaziada, voltamos aí, né? Com o vídeo, né? Estamos de volta. É, Gustavo. Finalzinho do vídeo aí pra gente deixar uma mensagem do Dia dos Amigos, né? Né, Gustavo? Isso aí. Isso aí. E a gente quer deixar um abraço a todos vocês aí, aos assinantes, aos amigos, aos companheiros, né? Do de hobby, do aquarismo, que aquarismo é uma família que cria amizades, cria vínculos, né? A gente queria desejar um feliz Dia do Amigo. Que Dia do Amigo, na verdade, não é um dia específico, né? Dia do Amigo é todos os dias. Independente da distância, independente da sua profissão, seu status, independente do que for. Amigo verdadeiro não tem dia, não tem hora. Aquele amigo está à disposição toda hora. A gente quer deixar um abração a todos vocês. Né? Obrigado pelo apoio, pela cada curtida. Isso é coisa de amigo. Curtir o canal da Alice, isso é coisa de amigo, mano. E dizer que a amizade, gente, é tudo que importa nessa vida, é fazer amizade. O aquarismo está aí, é um hobby, mas que faz a gente cada dia mais ter amigos, né? Só aumenta, esse é um exemplo aqui. Isso aí. Né? Eu e o Anderson, a gente viramos amigões aí, depois que... A gente já era conhecido, mas depois que a gente começou a montar aquarismo, tanto é que surgiu, através do Anderson, a ideia desse canal, né? Que é para compartilhar o quanto que pode trazer uma amizade... O hobby do aquarismo, né? Verdade. E deixar também meu abraço aí para todos os inscritos, né? Que se tornaram amigos nossos, né? É, deixar um abraço também lá no WhatsApp, né? No grupo do WhatsApp que a gente tem também, né? Tamo junto, no Instagram. Galera, pra geral, para todo mundo que acompanha o AG Aquarismo aí, né? Deixar o meu abraço, um feliz Dia dos Amigos, né? Desejar também feliz Dia dos Amigos para os meus amigos que moram longe, né? Na minha antiga terra lá, que é Cambuci. Que eu tenho verdadeiros amigos lá, né? Como o Alex, o Nininho, o Claudão. Então, a turma lá que é muito meu amigo, né, rapaziada? Eu não vou falar todo mundo porque é muita gente. Verdadeiros amigos, mas é muita gente. Também desejar um grande abraço aqui para o meu amigo aqui, Gustavo, aqui, que esse para mim não é um amigo, é o meu irmão. Tamo junto. Entendeu? Irmão que Friburgo me deu. Entendeu, rapaziada? E quero que... Quero não, eu peço, né, vocês aí que continuem curtindo, compartilhando, né? Que o canal cresça cada dia mais pra gente estar trazendo conteúdo novos pra vocês, né, rapaziada? E desejar um feliz Dia dos Amigos pra todo mundo. Valeu, rapaziada? Muito obrigado por estar ajudando a gente, né, Gustavo? Tá crescendo cada dia mais aí. É isso aí. Beleza? Tamo então junto, é galera. Isso aí, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Né? E até o próximo vídeo, né, Gustavo? Show de bola, Daniel. Valeu, irmão. Tamo junto.
Não temos o mesmo sangue, mas estaremos unidos para sempre. Feliz dia do amigo. Família G Aquarismo. Não temos o mesmo sangue, mas estaremos unidos para sempre. Feliz dia dos amigos. Feliz dia...